fica assim, não, amigo, vai ser legal. Que legal o quê, cara? É Série C, pô. Eu sei, pô, mas o cara vai ter Paysandu, América do Norte, Remo, o cara vai ser muito maneiro. Ai, ai, irmão, respeita que o Gigante voltou. Ué, o Internacional tá por aqui? Tá, cala a boca, tio, o Grêmio tá de volta na Série A, meu brother. Que isso, demorou isso tudo, pô, já tô quase me adiantando jogando as rodadas finais deles. Ah, tô nem aí, pô, eu tô infeliz, pô, e um Gigante é assim mesmo, cai no ano e volta no outro, diferente de você, né? Ai, irmão, erro de percurso. Eu tô boladão. Eita, cara, o que foi agora, cara? Eu consegui empatar com o Vila Nova, cara. Pô, que merda, pô, mano. Pô, nem me fala, já era pra eu ter carimbado minha volta pra Série A, ainda tem essa novela. E falta muito ainda? Não, não, se eu ganhar o próximo jogo, eu já me garanto. E vai ser na minha casa, filho. Imagina a festa da minha torcida. Não maior do que a da minha. Chegou sem água. Irmão, agora ninguém segura o Vasco, tá na Série A. Ainda não, segura que tem eu. Ah, para de historinha, com uma vitória eu já me garanto na Série A, pô. É, mas se tu perder o último jogo é contra mim na minha casa. Tá, tá, isso acontecer, né? Mas mesmo assim, filho, o jogo pode ser até em Marte que minha torcida lota e aquele lugar vira barreira. Pô, cara, na moral, tem muito cagão, cara. Que isso, mano? Cagão não, filho. É o legítimo time da virada e o time pra me matar do coração também. Pô, papo chatão, pô. Bora logo se adiantar. Na moral, vou acabar com aquele Raniel, pô. Ele destruiu o sonho de uma nação. Tá, aceita que você é pequeno e vai ficar mais um ano na Série B. Eu vou subir e o Bahia que se cuide. Ih, sai fora, irmão. Isso aí é problema de vocês. Eu vou subir e acabar com esse bacalhau. Tá, sai daqui e para de chorar, pô. Tá parecendo até o Botafogo. Ô, acabou. Bora se adiantar logo. Ô, vai embora não, gente. Vocês indo embora, o que, que vai ser da Série B de primeira? Ih, tá maluco, rapaz? Deus que me livre. Vai, cruz credo, Deus me livre. Aceita, rapaziada. Ano que vem a Série B vai ser a maior marola.